Olá, crianças! Vamos para mais uma aula. E nós vamos continuar falando sobre as cédulas e as moedas, tá bom? Então, na aula anterior, nós fizemos já algumas atividades, que a gente teve que ver o troco, ver os valores dos produtos, né? A gente viu a importância de fazer as listas para realizar as compras, né? A Pró sugeriu que vocês brincassem de faz de conta com algum familiar de vocês, brincando de supermercado, né? É tão legal. Então, eu espero que vocês tenham feito. Se você não conseguiu ainda montar o seu supermercado, né, monta aí, é bem maneira essa ideia, certo? Então, a gente vai continuar falando sobre cédulas e moedas, mas antes a gente vai para uma leitura de leite, tá certo? A prova vai ler para vocês a história 10 patinhos, tá bom? Então, senta aí bem confortável, já que a gente está falando de valores, né, de dinheiro. A gente vai falar aqui agora da quantidade de patinhos, tá bom? Olha só que fofura. 10 patinhos de Graça Lima. Já ouviram essa história? Vamos ver se tem 10 patinhos mesmo? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Só tem 9 aí na imagem? Ah, não, tem um aqui que caiu, ó, com as patinhas para cima. Olha só que pegadinha, né? Vamos ver o que aconteceu com esses patinhos? Vamos lá. 10 patinhos. 9 patinhos nadavam. Um resolveu se secar ao sol. Sobraram 8. 8 patinhos descobriram um novo caminho. Um pisou no chiclete, então sobraram 7. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 patinhos balançavam como reis. Um escorregou e caiu. Ficaram 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 patinhos viram um porco de brinco. Um quis imitar, então ficaram 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 patinhos viram algo se mexendo no mato. Um quis seguir o rato, então ficaram 4. 1, 2, 3, 4. 4 patinhos encontraram o gato. Um se escondeu no buraco e desta vez ficaram 3. 1, 2, 3. 3 patinhos ouviram ao longe o mugido dos bois. Um quis ver de perto, sobraram 2. 2 patinhos tentaram voar. As asas fizeram zum-zum. O primeiro conseguiu, deixando só um. Um novo vizinho correu para o ninho e agora são 10 amiguinhos. Olha a autora. E aqui, ó, os pintinhos. A quantidade de pintinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, tá certo? Vamos lá para voltar para o slide da nossa aula, tá bom? Deixa eu voltar a compartilhar. Certo, voltamos. Então, a gente viu aí, né, a quantidade de pintinhos, que foi do número 1 até o número 10, né? E aqui a Pró trouxe mais uma parlenda, né, para vocês. Para a gente continuar falando de valores. Eu tenho certeza que vocês já ouviram essa parlenda, já devem ter brincado com ela, né, em algum momento. E nós vamos agora repeti-la, certo? Olha só. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, falar inglês. 7, 8, comer biscoito. 9, 10, comer pastéis. Já ouviram essa parlenda? Né? E aí a gente canta mais rápido, né? 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. Né? É uma parlenda que envolve, né, comidas e também envolve quantidades. Né? Então a gente fala na parlenda, né? A gente começa falando 2 números, 1, 2, e aí a gente fala 2 comidas, ó, feijão com arroz. Geralmente, né, a última comida, né, a última palavra vai rimar com o segundo número que foi dito. Né? Então, 1, 2, qual é a palavrinha que está rimando com 2? É a palavra arroz, né? Então, 2 está rimando com arroz. Aí embaixo, ó, 3 e 4. Qual é a palavra que rima com a palavra 4?
Prato, exatamente. Então, cinco, seis, falar inglês. Então, aqui, ó, seis está rimando com inglês. Sete, oito, comer biscoito. Então, o que que está rimando, ó? Biscoito está rimando com oito, né? Nove, dez, comer pastéis. O que que está rimando com a palavra dez? A palavra pastéis, né? Então, é uma parlenda. A gente já viu que é uma parlenda, né? Lá nas aulas anteriores de linguagem, a gente viu que é um poeminha, né? Uma musiquinha que tem rima, que tem algo de engraçado, de interessante, lúdico, né? Para as crianças, né? Então, aqui nessa parlenda, a gente começa do número 1 e vai até o número 10, tá certo? Aí a Pro, né, trouxe aqui um jogo para fazer com vocês. Deixa eu só interromper aqui e a gente ir para o nosso jogo. Envolvendo a nossa parlenda, tá bom? Prontinho. A gente vai completar a parlenda, né? Observando essa rima que acontece com os números e com os alimentos, tá bom? Então, fica bem atento aí que a gente vai agora juntar, tá certo? No jogo, tá aparecendo aqui as palavras que a gente vai completar, cada uma com uma cor diferente, tá certo? E o poema tá lacunado. É só para eu colocar. Prontinho. Então, olha só as palavras que estão aqui, ó. Inglês, de lilás, pastéis, de vermelho, prato, arroz e biscoito de marrom. Então, vamos lá, ó. Um, dois, feijão com arroz. Qual é a palavra arroz aqui? Aponta aí com seu dedinho. Onde que está a palavra arroz? Aqui de azulzinho, né? Vamos ver. Isso. Vamos ver aqui agora, ó. Ai, a Pro vai reiniciar o jogo, porque, pronto. Um, dois, feijão com arroz. Aqui agora, ó, três, quatro, feijão no prato. Onde é que tá a palavra prato? Aqui, ó, desse azulzinho mais clarinho. Cinco, seis, falar em inglês. Onde é que está a palavra inglês? Aqui. Sete, oito, comer biscoito. Onde é que está a palavra biscoito? Biscoito, ó. Nove, dez, comer pastéis. Olha ele aqui, vamos ver. Tudo certinho. Deixa eu interromper. Vou voltar lá para o slide. A gente vai fazer uma atividade agora, tá certo? Deixa eu abrir aqui o Jamboard de novo, que a gente vai continuar. Lembra que na aula anterior nós vimos os preços de alguns produtos, né? E a gente brincou para saber quanto é que. Quanto a gente pagaria e quanto a gente receberia de troco, a gente vai continuar fazendo isso agora, tá certo? Então, aqui, olha só como é o nome desse brinquedo. É o peão, né? Você vê aqui o nome, ó. E. Não. A gente já brincou de peão? É o peão. Agora, ó, a gente vai fazer a continha. Se o peão, né, o valor do peão é R$ 4. Se a gente pagar R$ 5, quanto é que vai ter de troco? Né? Então, custa 5, ó. Deixa eu fazer o 5 menos 4, né? E aí a gente pode fazer, tirar 4 do número 5, né? Então, aqui, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5. Nós vamos tirar 4, ó, palitinhos, ó. Um, dois, três, quatro. Sobrou quantos? Um. É uma forma que a gente pode fazer. Ou a gente pode contar do número 4 até o 5 e ver quanto é que falta, né? Então, se eu tenho 4 para 5, ó, 4, 5. É um número só, né? Então, você pode usar estratégias diversas aí para encontrar o resultado. Então, qual vai ser o troco? Um. Real, ó, boto aqui.
R$ 1. Tá joia? Essa bonequinha aqui custa. Bora escrever o nome dela? Deixa eu botar aqui. Vou botar com cursivo, tá certo? A gente treinando essa escrita aí. Ó, bó, né, cá, boneca. Quanto é que ela custa? R$ 17. Se eu pagar com R$ 20, eu vou ter troco? Vou ter troco, né? Porque 20 é maior do que 17. Então, a gente pode fazer 20 menos 17, ou a gente pode contar do 17 até chegar ao 20. Olha só, 17 até chegar ao 20. 17, 18, 19, 20. Vamos contar? 1, 2, 3. Então, ó, se eu tirar R$ 17 de R$ 20, eu vou ter R$ 3. Beleza? Tá joia? Aqui agora, como é o nome desse brinquedo? É uma peteca. Vou escrever aqui o nome peteca, ó. Quem aí gosta de brincar de peteca? Peteca. Essa peteca, ó, o valor dela, ela custa R$ 3. Se eu pagar com uma nota, ó, de R$ 10, quanto é que eu vou ter de troco? Aí a gente pode fazer aquela outra, mesma coisa, ó, 10 menos 3. Então, eu posso colocar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vou tirar 3, ó, 1, 2, 3. Agora é só eu contar o que sobrou. Deixa eu pegar a caneta vermelha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó, 7. Ou eu posso fazer como a gente já fez nos outros modelos, né? A gente pode contar do número 3 até chegar ao número 10 e ver quantos números a gente foi acrescentando. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegamos ao 10. E agora a gente vai descobrir quantos números a gente colocou depois do número 3. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesma coisa, tá vendo? Mesmo resultado. Então, quanto é que eu vou ter de troco? 7 reais de troco, beleza? Esse daqui agora, como é o nome desse brinquedinho? É uma bola, né? A gente vai colocar aqui o nome: bola. Prontinho. Essa bola custa quanto? R$ 14. E a gente pode fazer a mesma coisa, né? Só que aqui, presta atenção, cada vez que vai ficando maior, né, o nosso número. Então, 20 já é um número maior. Aqui a gente fez os palitinhos porque era até 10, né? Então, vai ter muito. Se a gente for desenhar 20 palitinhos ou 40, né? Já pensou? Pagar com a nota de R$ 100, desenhar 100 palitinhos dá muito trabalho. Então, você pode usar uma estratégia mais rápida, que é ou essa daqui de baixo, né? E aí, futuramente também vocês vão aprender a fazer o cálculo à conta armada, né? Por enquanto, tentem usar essas estratégias aqui que a Prota está ensinando para vocês. Então, vamos fazer essa segunda estratégia, né? Porque desenhar 20 palitinhos já dá mais trabalho. Então, vamos colocar aqui, ó, o número 14, né? E a gente vai escrever os numerais até chegar no número 20, né? Eu posso não escrever o numeral próprio? Pode, você não precisa escrever o número. Você pode fazer os palitinhos assim, ó, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha só a diferença, né? Ao invés de desenhar 20 palitinhos, eu coloquei o número 14, que é porque eu já sei que o valor da bola, e vou acrescentando os palitinhos até chegar no número 20. É uma estratégia. Ou eu poderia aqui colocar os números, né? Ó, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí agora eu vou contando quantos palitinhos a mais eu coloquei depois do numeral 14, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então,
20, né? R$ 20 menos R$ 14 é igual a R$ 6, tá certo? Bota aqui o resultado. Deixa eu apagar. Esse aqui também ficou feio. Prontinho. Menor 6. E aqui eu vou colocar, ó, o R cifrão e R$ 6. Tá dando pra entender? Eu espero que vocês estejam conseguindo entender aí o que a Pro tá mostrando pra vocês aqui, tá certo? Deixa a Pro interromper aqui. Então, como a Pró falou, quando todas vocês brincam, né, de fazer aí supermercado, brincam de operar, né, fazer continhas, toda vez que vocês fazem essas brincadeiras, é interessante porque vocês vão treinando, né, a escrita do número, vocês vão treinando aí várias possibilidades, tá certo? Deixa a Pró abrir aqui uma atividade, mais uma atividade, só um minutinho. Vamos para mais um jogo agora. Vamos lá, para a gente rever algumas coisas, tá bom? Começar do número 1, tá bom? Ou a gente poderia começar da ordem decrescente, né? Do número 10 até o número 1. Vamos fazer? A gente sempre faz do número 1 até o 10, hoje a gente vai fazer o contrário. Da ordem decrescente, do maior para o menor. Então, olha só, quanto Augusto pagou pelas cartas Pokémon, né? Então, vamos contar aqui quanto de dinheiro ele tem. Tem 10, ó, anota no seu caderno aí para você fazer o seu cálculo, ó. 10 mais 10, quanto é? 10 mais 10 é igual a 20. 20 mais 10 é igual a 30, né? Então, 10 mais 10 mais 10, 10 três vezes, ó. 10, 20, 30. Mais 2 é igual a quanto? Letra A, 30. Letra B, 32. Ou letra C, 62? A, B ou C? R$ 32, né? Então, 3, ó, 10, 20, 30, mais 2, 32, tá bom? Vamos para o número 9. Qual é o brinquedo mais caro? Letra A é o peão. Custa quanto o peão? R$ 15. Letra B, o carrinho aqui do Hot Wheels, custa quanto? R$ 7. Letra C, o peão aqui, esse outro peão, né? O ioiô, aliás, dá para confundir. O de cima é o peão e o de baixo é o ioiô. Quanto é que custa o ioiô? R$ 12. Qual é o mais caro? O peão. E o mais barato? O carro. Então, qual é o mais caro? Letra A. Muito bom. Vamos para o número 8. Érica comprou um jogo de R$ 30 e pagou com esta cédula. Quanto é que é essa cédula aí? Custa quanto esse dinheiro? R$ 50, né? Então, ela comprou um jogo de 30 e pagou usando uma nota de R$ 50. Tá rica a Érica, hein? Quanto ela recebeu de troco? Então, pensa aí, ó, de 30 para chegar até 50. Quanto é que a gente precisa? Vamos lá, ó. 30, 10, 20, 30, 40, ó. Deixa eu botar aqui o meu dedo. 30, 40, 50. Quantos a mais a gente precisou colocar? Fazendo o seu caderninho. De 30 até chegar em 50. Érica recebeu R$ 10 de troco? Será? 30 mais 10 é igual a 40. Então, não é esse. Letra B, R$ 5. Então, ó, 30 mais 5 é 35, né? Então, não chegou perto de 50 ainda. Então, letra C, 20. Então, 30 mais 20, 50, né? 50 menos 30 é igual a 20. A resposta certa é essa aqui, ó, letra C. Vamos para o numeral 7. Quem tem o maior valor em dinheiro? Olha as notas aí.
Ana Laura é a letra A. Letra B, Bianca. Letra C, Davi. Qual deles tem mais dinheiro? Ana Laura, Bianca ou Davi? Ana Laura tem quanto? Que é a letra A aqui, ó. Quanto Ana Laura tem? R$ 50. Bastante, né? Vamos ver aqui. Bianca tem duas, ó. Duas de 20. Então, 20 mais 20 é igual a 40. Por enquanto aqui, quem é que tem mais? Ana Laura ou Bianca? Ana Laura. Vamos ver aqui Davi, né? Davi tem uma nota só de R$ 100. Então, quem é que tem mais dinheiro aí? Ana Laura, Bianca ou Davi? Davi tá todo cheio de dinheiro, viu? Vamos para o numeral 6. Com esse valor, qual o jogo que Cauane pode comprar? Vamos ver quanto primeiro ela tem, né? Então vamos lá, ela tem uma nota de 50. Então guarda aí, 50 mais 10, 60, mais 10, 70, mais 10, 80. Então tá, Cauane tem R$ 80. Letra A, ela pode conseguir comprar esse jogo aqui? Da letra A? Por que não pode? Porque ela só tem R$ 80. E o brinquedo custa quanto? 83, né? Só se o dono da loja fizer um desconto para ela. Quanto é que o desconto aí que ele deve fazer para ela conseguir comprar, né? Só se ele falasse assim, ó, pague só R$ 80. Mas geralmente eles não fazem isso, né? Então ela não vai conseguir comprar esse joguinho aqui. Letra B, que é o do macaco, pula macaco, ela vai conseguir comprar? Ela só tem 80. O pula macaco custa quanto? 90. Então ela não vai conseguir comprar esse brinquedo também. E esse aqui, ó, se vira, letra C. Quanto é que custa? 80. O 8 e o 0, ó, R$ 80. Então, se ela tem R$ 80 e o jogo custa R$ 80, ela pode comprar ele. Ela vai ter troco? Não vai, né? Porque ela está pagando o valor exato do brinquedo. Então, ela não vai ter troco. Ela vai pagar e acabou. Deu tchau lá para a moça da loja e pronto. Então, R$ 80. Beleza. Vamos para o numeral 5. O que Beatriz pode comprar com essas cédulas? Então, aí, ó, Beatriz tem duas cédulas. Uma de R$ 2 e uma de R$ 20. Quanto é que ela tem ao todo? 20 mais 2, 22. Então, vamos ver os brinquedos para ver qual deles ela pode comprar. Letra A, ó. Ela tem que brinquedo é esse? Um ursinho de pelúcia, né? Quanto é que custa o ursinho de pelúcia? 32, ó. 32 aqui. R$ 32. Letra B, ó. O bonequinho do menino maluquinho. Quanto é que custa o brinquedinho? Ó, o número aqui, ó. R$ 21. Ela pode comprar? Pensa aí. Letra C, ó. Esse outro brinquedinho de pelúcia. Custa quanto? R$ 29. Qual dos três Beatriz pode comprar? Ela, lembrando que ela tem R$ 22. Qual é o brinquedinho que ela pode comprar? O brinquedinho do menino maluquinho. Número 4. Quem gastou mais no supermercado? Então, aqui, ó, Gabriel. Quanto foi que Gabriel gastou? Duas notas de 50. 50 mais 50 é igual a R$ 100. Olha, gastou muito, né? Vamos ver se Isadora, quanto foi que gastou? Ó, Isadora tem uma de 50 e três de 10. Então, 50 mais 30, né? 3 de 10 é 30. Então, 50, 60, 70, 80. Até agora, Gabriel pagou mais, gastou mais, né? Vamos ver aqui, Theo, quanto foi que Theo gastou? Então, ele gastou uma nota de 2 e 3 de 5. Então, ó, 5 mais 5 mais 5. Quanto é? 5, 10, 15. Mais 2, 17. Então, qual dos três gastou mais dinheiro aí no supermercado?
Gabriel, né? Gastou R$ 100. Está gastador, Gabriel, hein? Cheio do dinheiro. Vamos para o número 3. Qual é o brinquedo mais barato? Qual é o mais barato? Vamos ver, ó. Letra A. Boneca. Custa quanto a boneca? R$ 80. Letra B. O PlayStation. Eita, PlayStation barato. Tá custando quanto esse PlayStation aqui? R$ 100. Ó, mas ele tá mais caro que a boneca. E a bola aqui de vôlei? Quanto é que tá custando? R$ 20. Qual dos três é o mais caro? R$ 100. O PlayStation, né? E qual deles é o mais barato? A bola, né? Então, ó, a bola é mais barato. Vamos para o numeral 2. Qual o valor que Heloísa tem? Então, ela tem aqui uma nota de 20 e duas, ó, de R$ 2. Então, tem 20, 20, mais 2, 22, mais 2, 24. Vamos ver aqui qual é o valor, onde é que está escrito o número 24 aí? Na letra A, B ou C? Vamos ver. Na letra A tem quanto? 30. Na letra B tem quanto? 40. E na letra C, 24. Então, qual é o valor que a Heloísa tem? Está na letra C a resposta, né? R$ 24. Show! E para a gente fechar aqui, ó, vamos para o número 1. Quanto Lucas gastou no cinema? Eita, que é para eu nunca mais foi no cinema. Tô até com saudade do cinema. Então, quanto é que Lucas gastou no cinema? Ele gastou uma nota de 10 e uma de 20. Então, vamos juntar aí, ó, 20 mais 10. É igual a? Quanto é? Vamos ver aqui, ó, na letra A tem R$ 10. Na letra B tem R$ 30 e na letra C tem R$ 20. Qual é a resposta certa? 20 mais 10 é igual a R$ 30. Muito bem. Acabamos aqui o nosso jogo. Respondemos tudo, né? Então, a gente vai ficando por aqui. Como a prof falou, né? Vocês precisam estar aí manuseando esse dinheirinho de papel para vocês irem explorando, né? Esses cálculos que a gente precisa fazer às vezes, o troco, né? Então, se você não tiver o dinheirinho de papel, você pode mesmo confeccionar aí o seu dinheirinho, né? Pega um papelzinho e desenha as notas, desenha as moedas, né? Brinca aí de mercadinho, de armarinho, de loja, né? Se você tiver carrinhos de brinquedo, bota os carrinhos aí à venda. Se tiver boneca, bota as bonecas. O que você tiver aí para você poder brincar, né? De faz de conta, usar a sua imaginação e a sua criatividade para estar aprendendo cada vez mais, tá joia? Então, nós vamos ficando por aqui e nós nos vemos na próxima aula, tá certo? Um beijão e até mais. Tchau, tchau.